rapaziada, boa pra nós. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Pra você que não me conhece, rapa, meu nome é Hugo Reis, certo? Pra você que já conhece, muito obrigado por estar aqui de novo, rapaziada. Mais um videozão. Bora. Mais um dia a dia de trampo aí, rapaziada. Indo pra Guarulhos. Uma hora de distância, mano. Mais fácil ir pra praia do que ir pra Guarulhos, mano. Falar pra você. Mas tá ligado. Rapaziada, o que vocês acham de eu voltar a fazer uns vídeos de entrega, mano? Saudade dos vídeos de entrega. Agora que eu sei dar uns graus, ia ficar emocionante, hein? Ia ficar da hora, fala aí. Entrega grau, entrega grau, entrega grau. Mas ia ser da hora. Rapaziada, pra você que não tá sabendo, tá rolando uma rifa de uma Fan 160, mano. 0 km, 0000000. E eu vou entregar lá pro Brasil inteiro, mano. Não importa onde você morar, eu vou entregar a moto. Se você tiver interesse, mano, em comprar essa rifa, o link tá na descrição do vídeo, fechou? Só você encostar lá que você consegue comprar a sua rifa, mano. E, mano, eu alterei tanto a altura da minha câmera quanto o som, mano. Tava vendo uns vídeos antigos meus. Eu tava vendo que a qualidade, tipo, a câmera ficava certinha a altura e a qualidade do som era melhor. E a câmera é a mesma, eu não mudei de câmera. Essa câmera aqui eu tenho desde que quando eu comecei o canal. Aí eu pensei, mano, o que que tá acontecendo pra qualidade cair? Fiquei pensando, comprei outro suporte pra colocar. Fiquei pensando. E aí eu acho que eu achei o defeito, rapaziada. A resposta vai ser esse vídeo aqui, se eu conseguir achar ou não. Antigamente, rapaziada, eu gravava com o capacete Axis. Como você pode ver aqui, ó, eu tô de Axis, ó. Tô com capacete Axis. Aí no meio da trajetória do canal, eu comprei um LS2. Na verdade, eu ganhei aquele LS2, aquele amarelo, sabe? Aí eu passei a câmera pra aquele capacete e comecei a gravar lá, mano. E foi nesse tempo que a qualidade ficou cagada. Tá ligado? O LS2 é muito bonito. Eu gosto do LS2. Porém, ele tem um defeito. Ele tem um defeito foda que o Axis não tem, mano. Pelo menos esses mais novos. Eu tô com um capacete da Axis novo. E pra quem não sabe, eu sou patrocinado pela Axis. Esse vídeo aqui, os caras da Axis nem vai assistir, eles nem assistem meu canal. Mas esse capacete da Axis, ele tem uma qualidade que o LS2 tem, que não tem, e ele tem. É que ele não entra vento, mano. Você acredita? Falando de verdade mesmo. Se você fecha todas as ventosas aqui de cima e a da boca, não entra vento nenhum, mano. Ai, que vontade de dar um grau. Então, isso interfere na qualidade do áudio. Porque você tem o microfone dentro da sua cabeça, certo? Aí você tem vento, vai interferir na qualidade do áudio, certo? Porém, ele tem um defeito que eu acho que o LS2 não tem. Que é o quê? O estofado do Axis é mais duro do que o estofado do LS2. Mas vai falar algo. Em questão de proteção, isso é melhor. Lógico que é melhor. Porque um estofado melhor, mais duro, vai passar menos impacto pra sua cabeça. Tá ligado? Tipo assim, se eu sofro um acidente e eu bato a cabeça, um estofado mais mole vai passar o impacto pra minha cabeça também. Se o estofado for mais duro, eu acho que não passa, né, mano? Minha opinião, tá ligado, rapaziada? Tô dando minha opinião, que eu uso tanto o LS2 quanto o Axis. Tô dando a minha opinião. Então, eu acho que o som dentro do Axis fica muito abafado, mano. Fica aquele som de estúdio.
E eu já coloquei o microfone na minha boca, já coloquei o microfone na bochecha, já coloquei o microfone no maxilar, já coloquei o microfone até na nuca, mano, pra ver. No oposto da boca. E por isso, e pela espuma mais dura, mais densa, né? Eu vejo que deixa um pouco mais abafado. Eu coloquei, do jeito que eu tô gravando aqui, eu coloquei 3 adaptadores para deixar a câmera mais alta. Porque eu tava deixando a câmera até encostar no capacete de tão alta, e mesmo assim tava ficando baixa. E eu sou um cara alto, mano. Eu tenho 1,92, mano. Então não era pra câmera estar tão baixa. Tem vídeo meu que só mostra o painel da moto, mal mostra a rua, saca? E incomoda, né, mano? É da hora você ver um vídeo que o cara tá mostrando a rua e a moto, tipo, pra mim tem que ser 60%. Tem que ser 60% rua e 40% moto, tá ligado? Pra você ver o que o cara tá fazendo aqui no painel, nos comandos, e pra você ver o movimento da rua. Pra mim é o ideal, saca? Como eu acabei de falar, a minha opinião, rapaziada. Então eu tô fazendo de novo esse teste com a Axis. Outro defeito que eu acho que o Axis tem, e o LS2 não tem, é a narigueira. Meu, eu amo aquela narigueira do HJC que eu coloco no meu LS2. Fica a coisa mais linda o capacete. E o Axis tem essa narigueira pequena, simples, sabe? O LS2, tanto o LS2 quanto o HJC, eles têm pique um padrãozinho de narigueira, saca? E a Axis tem esse modelo diferente, mano. Eu não entendi muito, mas fazer o que? Nossa, eu peguei essa moto pra empinar, essa XTZ, mano. Que moto ruim pra empinar, mano. Moto fraquinha, rapaziada. Fraca, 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 fraca. Pelo menos é que eu peguei, tá? Não vou generalizar. Mas a que eu peguei tava xoxa de tudo, rapaziada. Então você que... Ah, mano, não sei, não dá pra saber, mano. Não dá pra falar assim, ah, qual que é melhor. Deixa eu só abastecer o foguete aqui, rapaziada. Colocar famoso trintão, que eu consigo trabalhar e dar uns graus. Deixa eu jogar mais pra lá. Às vezes os frentistas nem me vê aqui, mano. Vou jogar ali, ó. Que ali é impossível ele não me ver. Aqui eu tô na cara do Golf. Se ele não me ver... Essa rabeta raspada tá um desacato, mano. Se eu trombar um roca desse jeito aí, eu vou ver que é bom pra tosse. Opa, bom dia. Põe 30 de comum, faz favor. 30 de comum, por favor. Olha a situação disso aqui, rapaziada. O dia que eu trombar o roca, eu vou apanhar. Ai, que legal, chaveiro. Nossa, não tá tão caro. 8 reais. Eu não sou muito fã de herói, não. Agora eu posso trabalhar à vontade. E eu sei que vou ter gás pra dar uns graus ainda hoje. Rapaziada, muita gente vai falar: Hugo, tem exemplos aí de... O Éder, um exemplo, né? Ele grava de LS2 e o áudio dele fica bom, mano. Mas rapaziada, o modelo de câmera dele é diferente, mano. O modelo de câmera dele é mais novo. A minha câmera é mais antiga, tá ligado? Pode ser um dos motivos. E sem contar que meu microfone também já é antigo, né? Já tenho ele há mais de 2 anos. Pode ser que seja meu microfone também. Em breve vou comprar a câmera melhor pro canal, rapaziada. Assim que as coisas melhorarem. Pra quem não sabe, eu tô... arrumando minha casa, mano. Aí agora não dá pra pular num compromisso desse. Oxi.
me mandando num lugar mais estranho. Me mandando por aqui. Se você tiver um canal pequeno, rapaziada, tiver na dúvida aí entre comprar um LS2 e comprar um Axis, mano, dos novos, eu recomendo você pegar um Axis. Não é porque eu sou patrocinado pelos caras que eu vou ficar chupando os caras, tá ligado? Mas no início, mano, é melhor você pegar um Axis, cara, pelos benefícios que eu falei pra vocês, entendeu? Eu não sou uma pessoa que sou vendida só porque eu tenho patrocínio com os caras que eu vou ficar falando coisa que os caras não têm. Isso aí não existe, entendeu? Mas em custo-benefício, o Axis aí ganha, tá? Do LS2. Tem LS2 aí que você paga R$700, mano. R$700 você compra praticamente dois Axis. E é da hora você ter vários capacetes que você vai variando. Ah, com essa roupa você usa esse capacete, com aquela roupa você usa aquele capacete, com essa moto você usa esse capacete. Tá ligado? É da hora, mano. Então de custo-benefício, eu vou de Axis, mano. Fechou, rapaziada? Só um videozinho aí pra trocar ideia com vocês no meu trampo. Mas tá ligado, tamo junto. Se inscreve no canal aí, rapaziada, e compre a rifa. Link tá na descrição do vídeo aí. Pode comprar que a gente vai entregar pra todo o país, certo? É nóis, rapaziada, tamo junto. E até o próximo vídeo.